E aí, gente, só alegria, bora crochetar? Então, pessoal, vou trazer hoje para vocês o pé do vaso desse jogo, tá? Eu chamei esse jogo de Delicatem, né? Eu achei ele bem delicado até. Eu já falei, gente, o material que eu usei e as medidas lá no primeiro vídeo, onde eu apresentei o jogo, tá? Então, não vou falar de novo, até porque eu não lembro agora. Mas eu usei aqui o decore Pérola. O cru da Euroroma, esse aqui, gente, é o caramelo da Supremo. Aqui usei fio Duna, esse aqui é amigurumi. E Duna no verde também, tá, gente? Ficou assim. E é isso. Bora lá crochetar? Eu vou começar aqui com 36 correntinhas. Vou vir na primeira, segunda, terceira, na quarta. Vou fazer um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. E na próxima, um ponto alto. Então, eu tenho aqui, gente, ó, contando com a primeira, com as correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Faço duas correntinhas, vou pular dois pontos. E aqui eu vou fazer nove pontos altos, um em cada ponto de base. Três, quatro, cinco, seis, sete. Opa. Oito, nove. Faço duas correntinhas, vou pular dois pontos, vou fazer mais um bloco com nove pontos altos, um em cada ponto de base. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou fazer duas correntinhas, vou pular dois pontos e agora eu vou finalizar aqui com cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Vou fazer aqui duas correntinhas só para virar. Vou começar aqui agora, vou fazer um ponto alto logo no começo. Eu faço essas duas aqui, gente, só para dar altura para virar, tá? Eu vou ter aqui, ó, três pontos altos. Um, dois, três. Os dois últimos eu vou ficar sem trabalhar aqui, ó. Três correntinhas, venho aqui no espacinho, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, vou pular os dois primeiros pontos. E aqui agora eu vou ficar com cinco pontos altos. Três, quatro, cinco. Três correntinhas, vem aqui no espacinho, faz um ponto baixo. Três correntinhas. Pulo os dois primeiros pontos, faço cinco ponto alto, um em cada ponto de base. Aí eu fico os dois primeiros e os dois últimos sem trabalhar. Três, quatro, cinco. Três correntinhas. Vem aqui no espacinho, faz um ponto baixo. Três correntinhas, pulo os dois primeiros pontos e finalizo aqui com três pontos altos. Vai formando o desenho aqui, ó. Aqui eu vou subir três correntinhas para equivaler a um ponto alto, mais duas correntinhas. Vou vir aqui, gente, ó, nesse terceiro ponto alto aqui, vou fazer um ponto baixo. Vou subir três correntinhas, vou fazer aqui dentro, gente, ó, dessas três correntinhas aqui, ó, três ponto alto duplo. Um,
dois, três. Assim, ó, tem três pontos alto duplo aqui. Venho aqui, ó, no primeiro ponto alto do cinco e faço um ponto baixo. E aí, fica, gente, um ponto alto, um bloco tombado aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no quinto ponto alto e faz um ponto baixo. Subo três correntinhas e laço o fio duas vezes. E aqui, de novo, eu faço três ponto alto duplo. Dois, três. Venho aqui no meu bloquinho de cinco ponto alto, no primeiro eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui no último, faz um ponto baixo. Sobe três correntinhas. Faz três ponto alto duplo aqui. Três. Vem aqui onde estão meus três pontos altos, aqui no primeiro eu faço um ponto baixo. Subo duas correntinhas e faço um ponto alto, gente, aqui ó, no meu último ponto alto. Não nas duas correntinhas que eu subi, tá? É só pra dar altura essas correntinhas. E vai formando o desenho. Então, eu fico aqui, ó, com meus três bloquinhos tombado. Agora... Vou subir aqui três correntinhas. Tô na quarta carreira agora, gente. Ó, uma, duas, três, vou pra quarta. Então, agora eu faço aqui, ó. Vai ser tudo uma repetição a partir dessa daqui agora, gente, ó. Três ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui no, na ponta aqui do bloquinho, faço um ponto baixo. Três correntinhas, entro aqui, gente, onde eu tenho as cinco correntinhas aqui, ó, e faço cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Três correntinhas, vem aqui no, na ponta do bloquinho e faz um ponto baixo. Três correntinhas, vem aqui de novo nessa argolinha e faço cinco pontos altos. Dois, três, quatro, cinco. Três correntinhas, vem no bloquinho, ponto baixo. Três correntinhas, venho aqui, ó, onde estão essas... Cinco correntinhas iniciais, então eu faço aqui, ó, dois pontos altos dentro da argola. E o terceiro ponto alto, deixa eu fazer aqui. Eu vou pegar, gente, na terceira correntinha aqui que eu subi. Tá? E agora, gente, eu vou repetir tudo daqui de baixo, tá? Então, aqui, ó, vou subir duas correntinhas, vou fazer duas correntinhas só pra virar pra dar altura. E agora, eu vou fazer igual essa primeira carreira aqui embaixo, ó. Um, dois, três. Agora, vem aqui, ó, na alcinha e faço dois pontos altos. Duas correntinhas de separação, agora aqui eu vou fazer um bloco de nove pontos altos. Então, eu venho aqui, ó, faço dois pontos altos antes aqui, ó, na argolinha. Um ponto alto para cada um dos cinco que eu tenho aqui. Aí, eu já fico aqui com sete pontos altos. E vou fazer mais dois pontos altos. Aqui na próxima argolinha. Tá? Faço duas correntinhas de separação, agora eu venho aqui, repito e faço de novo
9 pontos altos, 2, 2 antes e 2 depois aqui dos 5 pontos altos. Ficando com 9 pontos altos. Duas correntinhas. Venho aqui no último e faço os dois pontos altos antes aqui. Um ponto alto para cada um dos três que eu tenho aqui, ficando com 5 pontos altos. E assim a gente vai formando o desenho. Eu vou seguir essa repetição agora, gente, ó. Agora eu vou seguir essa próxima aqui, ó. Faz três ponto alto, três correntinha ponto baixo, três correntinhas, cinco ponto alto. Vai ser essa repetição até eu ter o tamanho que eu preciso pro tapete da pia ou pro tapete pé do vaso, tá? Então, vamos lá, gente. Eu vou seguir fazendo o meu aqui e volto depois quando já tiver o tamanho que eu preciso, ok? É só seguir agora essa repetição. Beleza? Então, vamos lá. Muito bem, pessoal. Então, eu fiz aqui, né, a parte aqui. E eu fiz um total, gente, aqui, olha só. Deixa eu ver, eu tenho um, dois, três, eu tenho quatro bloquinhos tombados. Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu tenho 17 carreiras aqui para fazer o meu pé do vaso. Aí, eu vim aqui e fiz 21 correntinhas. Prendi o fio aqui, gente, fiz também 21 correntinhas e arrematei o meu fio, tá? Porque eu quero esse lado aqui como lado direito. Então, eu vou fazer agora uma carreira em ponto baixo. Então, eu vou vir aqui na primeira, desse lado aqui, gente, que tá o direito pra cima. E eu venho aqui, eu não vou entrar aqui nesse nozinho aqui, gente, eu vou entrar aqui no próximo, ó. E vou fazer uma carreira toda em ponto baixo ao redor aqui desse trabalho, até eu chegar aqui do meu outro lado, tá? É igual ao tapete da pia, gente. Os cantos aqui, então, eu faço os dois pontos baixos aqui no ponto alto tombado, faz um ponto baixo no canto e segue, certo? É a mesma coisa que lá. Vou finalizar essa carreira e venho na próxima com o meu fio caramelo. Fiz aqui, então, a minha carreira de ponto baixo e eu tô aqui, gente, nessas orelhinhas aqui, nessas alcinhas do encaixe, eu tô com 19 pontos baixos, certo? Então, agora, eu vou fazer uma carreira em ponto baixo com meu fio caramelo. Pegando, gente, só na alcinha de trás aqui do ponto, tá? Vou dar aqui uma laçada inicial. E vou entrar, gente, ó, pegando aqui na laçadinha, na alcinha de trás do ponto, ó. Até eu chegar ali no meu canto. É, eu já mostrei no tapete da pia, mas eu vou mostrar aqui de novo nessa primeira carreira, pra não ter dúvidas, tá? Vamos lá, vou chegar lá no canto, gente, aí eu já volto. Aqui agora é só um ponto baixo para cada ponto de base e eu tô pegando na laçadinha, na alcinha de trás do ponto, tá? É opcional. Se não quiser, pode fazer o ponto baixo normal, não tem problema, tá? Chegando aqui no canto, então, eu tenho meus dois pontos baixos do ponto alto tombado. Tenho o ponto baixo do canto e os pontos baixos para cá. Então, nesse ponto baixo que fica aqui no canto, eu vou fazer três pontos baixos dentro dele. Um, dois, três. E agora, eu vou seguir com o meu um ponto baixo em cada ponto de base. Lá no outro canto, eu vou fazer a mesma coisa, gente. Eu vou fazer três pontos baixos no ponto baixo que tá aqui no cantinho. Tá? Então, eu vou finalizar essa carreira e volto
na próxima com o decore. Finalizei então aqui a minha carreira em ponto baixo, arrematei o meu fio e agora eu vou trabalhar com o meu fio decore, então eu vou trabalhar com o avesso aqui pra mim. Então, aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base, até eu chegar lá no canto, tá? Um ponto alto para cada ponto de base. Vou fazer aqui até eu chegar ali no cantinho e eu já volto para mostrar para vocês como é que eu faço ali o chanfradinho, tá? Então, bora lá. Chegando aqui no canto, gente, então, eu cheguei aqui onde estão meus três pontos baixos do canto. Então, eu fiz um ponto alto para cada ponto de base, eu vou fazer uma correntinha. E vou fazer um ponto alto para cada um desses três pontos baixos. Aí, eu faço de novo uma correntinha e agora eu vou seguir aqui o outro lado do tapete, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. E aqui, eu começo a fazer, né, o chanfradinho, gente, ó, tá vendo? Eu vou finalizar essa carreira, que o outro canto eu vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui. Chegando aqui, pessoal, eu vou arrematar o meu fio, e aí, eu vou começar por aqui de novo. Isso aqui é opcional, é opção minha, pra ficar o peludinho todo pro mesmo lado. Quem quiser pode trabalhar em carreira de ida e volta, que não tem problema, tá? Só que daí, os pelos não fica todos pro mesmo lado, tá? Eles ficam, né? Quem trabalha com decore sabe disso. Quem não quer fazer os arremates, quer que os pelos fiquem tudo pro mesmo lado, gente, vocês podem, né, ir em ponto alto, voltar em ponto baixo. Eu já prefiro arrematar, né? Então, depois só é um pouco mais chato que depois tem mais fiozinho pra tá finalizando, tá? Mas eu vou finalizar o meu, vou arrematar e aí eu vou começar ali de novo com o avesso virado pra mim. Então, eu vou finalizar essa carreira, vou fazer a próxima. E aí, quando eu chegar aqui no canto da próxima, gente, eu volto de novo pra explicar, porque algumas meninas tiveram um pouco de dúvidas ali quando eu fiz o tapete da pia, tá? Então, bora lá. Cheguei de novo aqui no canto, tá? Então, eu trabalhei aqui, gente, ó, um ponto alto pra cada ponto de base. Então, assim, algumas meninas ficaram na dúvida se tem que fazer um V dentro da correntinha, gente. Não, eu expliquei lá, tá? Vocês fazem um ponto alto para cada ponto de base. Chegando aqui na correntinha, vocês fazem uma correntinha, tá? Eu não vou fazer um V aqui dentro. Aqui onde tá os três pontos altos, eu vou fazer um ponto alto em cima de cada um deles e vou fazer um aumento, tá? Você pode fazer o ponto alto dentro aqui da correntinha da carreira anterior, ou vocês podem fazer um aumento no primeiro e no terceiro ponto alto. Então, eu vou ficar com cinco pontos altos aqui no meu chanfrado agora, ó. Dois, três, quatro e cinco. Tá? Pode fazer o ponto alto dentro aqui da correntinha, gente. Eu fiz no tapete da pia, deu certo, tá? Ou pode fazer o aumento aqui. O que não pode, gente, é aumentar a quantia de pontos aqui das laterais. Porque se vocês fizerem um V aqui dentro, vai aumentar aqui também um ponto, gente, tá? Então, aqui, ó, eu fiz os cinco pontos altos, eu vou fazer uma correntinha. Eu não vou entrar, né, de novo aqui dentro da correntinha de antes, gente. Eu vou vir no ponto alto e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto de base. Então, assim, a quantia de pontos na lateral aqui e aqui no comprimento não aumenta. Só aumenta, gente, aqui no chanfrado, tá? Então, eu tinha três, agora eu tenho cinco, na próxima eu vou ter sete, nove, 11, e aqui continua sempre a mesma quantia de pontos, tá, pessoal? Ok? E como eu falei, né, ó, eu fiz o arremate e comecei por aqui de novo.
pro peludinho ficar todo pro mesmo lado. Então, aqui eu vou finalizar um total de 5 carreiras no meu fio decore, sempre fazendo aumento aqui no chanfrado. Tá? A gente não faz V aqui dentro, tipo, trabalha em ponto alto até aqui no último ponto, aí faz um V, que senão vai aumentar aqui, vai ficar torto, vai ficar errado, tá? Faz um ponto alto sobre cada ponto de base até o meu último ponto alto. Aí eu faço a correntinha, aí sim eu venho aqui no meu chanfrado. Vai ter um aumento no primeiro e um aumento no último ponto, certo? Então, eu vou finalizar essa carreira, vou fazer as próximas três, que agora é tudo uma repetição, tá? É só seguir aqui os aumentos, faz ponto alto sobre ponto alto, porque daí, gente, ó, as correntinhas, elas ficam sempre aqui, alinhadinho aqui, tá? Beleza? Então, eu vou finalizar minhas carreiras e volto mais tarde. Vamos lá. Muito bem, pessoal. Então, eu finalizei aqui as minhas 5 carreiras no decore. Eu já fiz a carreira em ponto baixo aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui o chanfrado pra vocês, gente, ó. Tá vendo? Segue tudo a mesma coisa, gente, fazendo os aumentos somente nessa parte aqui onde entre uma correntinha e a outra. Então, eu comecei com 3 ponto alto, 3, 5, 7, 9, 11. Na minha carreira de pontos baixos, eu fiquei com 13. Com 13 pontos baixos, gente, ó. Tem a correntinha aqui. Aí eu fiz, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 correntinha, tá? E ficou assim o meu trabalho. Isso aqui é um ponto baixo em cima de cada ponto de base e faz aqui o chanfrado, gente, da mesma forma que faz os pontos altos, tá? Aqui eu já fiz na parte aqui do encaixe também, né, gente? Eu já fiz aqui tudo na parte do encaixe também, uma carreira em ponto baixo. E agora eu vou fazer a carreira do biquinho, que é a carreira dos leques. Lembrando que eu quero que fique um leque, gente, ó, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Vai ser a mesma coisa que aqui, tá? Olha só, gente. Os leques. Faz um leque, pula dois pontos, vem no terceiro, faz ponto baixo, certo? Aqui eu tenho um leque, ó, dentro de cada correntinha, certo? Aqui no meu pé do vaso, eu vou começar fazendo os meus leques, gente, aqui no canto, tá? Então, eu vou começar aqui no cantinho, já vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Aí, eu vou pular um, dois, e vou fazer um leque. O meu leque com 3 pontos altos. Duas correntinhas e 3 pontos altos. Um, dois, três. Pula dois pontos, vem no terceiro, faz um ponto baixo. Pula dois pontos, vem no terceiro, faz um leque. Três ponto alto. Duas correntinhas, 3 pontos altos. Vou pular dois pontos, venho no terceiro, faço um ponto baixo. Aqui vai cair bem certinho no meu canto, gente, ó, tá vendo? Então, eu venho aqui, ó, vou pular só um, né? Eu vou pular só um, vou vir aqui no canto e vou fazer um leque. E vou seguir essa repetição por toda a minha volta, até eu chegar lá no outro lado. Até eu chegar aqui, tá, pessoal? Até eu chegar aqui. Aqui eu vou arrematar o meu fio e aí eu vou partir para a última carreira do biquinho. Então, vamos lá.
Finalizei aqui a minha carreira dos leques, tá? Então, agora eu vou fazer a minha última carreira, que é a dos picozinhos, tá? Então, eu vou começar aqui. Eu vou entrar aqui, gente, ó, nesse, bem no canto aqui mesmo, ó. Onde eu comecei o ponto baixo aqui. E eu vou fazer outro ponto baixo aqui. Certo? Vou entrar aqui nesses três pontos altos, gente, pegando aqui na laçadinha de trás do ponto e vou fazer pontos baixíssimos, ó. Um, dois e três ponto baixíssimo. Vou entrar dentro do leque, faço um baixíssimo, três correntinhas, um baixíssimo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, mais um baixíssimo. E mais três correntinhas e um baixíssimo. Quem quiser pode fazer ponto baixo, tá? Eu vou fazer tudo baixíssimo. Vem aqui, ó, de novo nos pontos altos, pegando na laçadinha de trás do ponto, faz ponto baixíssimo. Um, dois, três, ponto baixíssimo. Venho aqui no ponto baixo entre os leques e vou fazer, gente, um ponto baixo por cima dele, olha, fica alongadinho, tá? Vai ficar assim. E agora eu sigo tudo igual, gente, ó. Ponto baixíssimo, um, dois, três. Vem dentro do leque e faz aqui essa sequência. Eu vou fazer isso, gente, até eu chegar aqui desse outro lado. E aí, aqui dentro, na parte do encaixe, eu também vou fazer um detalhe. Então, eu vou trabalhar até eu chegar ali do outro lado, e aí eu volto. Cheguei aqui do outro lado, então, eu fiz aqui, gente, ó, um ponto baixo em cima desse último ponto baixo que eu fiz, certo? E agora, eu vou trabalhar aqui na parte do encaixe. Eu já mostrei esse bico, gente, eu vou mostrar mais uma vez. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha, eu vou subir logo aqui, ó. É, uma correntinha, vou entrar aqui no ponto baixo, aqui. E vou subir mais duas. Fiz um ponto baixo, mais duas correntinhas, no mesmo lugar eu faço mais dois pontos altos. Vou pular dois pontos, venho no terceiro, faço um ponto baixo, subo duas correntinhas. Faço dois pontos altos. Vou pular dois pontos, venho no terceiro e repete, gente. Só esse detalhezinho que eu vou estar fazendo aqui ao redor. Deixa eu chegar aqui no cantinho para mostrar. Então, faz duas correntinhas, dois pontos alto. Pula dois pontos, vem no terceiro ponto baixo, duas correntinhas, dois ponto alto. Pula dois pontos, vem no terceiro. Vamos lá, tô quase no canto aqui. Pula dois, vem no terceiro, vou fazer um ponto baixo aqui. Aqui, gente, ó, eu vou pular esse um, vou vir aqui no canto e vou fazer um ponto baixo. Vou pular esse primeiro, vou vir aqui no próximo e vou fazer um ponto baixo. E agora, eu vou seguir com esse detalhe, ó. Duas correntinhas, dois ponto alto. Pula dois pontos, vem no terceiro, vou seguir assim até eu terminar a parte do encaixe, tá, gente? Ó, vai ficando assim. Chegando aqui, eu finalizo com ponto baixíssimo, arremato o meu fio e aí tá pronto, né, o meu tapete. Eu vou pregar as flores nele e aí tá pronto. Eu não vou mostrar como eu faço para pregar as flores, porque eu já mostrei, tá, gente? Então, o vídeo de hoje foi esse, é o pé do vaso aqui. Até a próxima aula, gente. Beijos!